Chita, nossa, é uma flor de formosura. E a todo final de semana, o forró, que eu ficava de olho nela, ela de olho em eu, até nós ficávamos nós dois chutando, dois pra lá e dois pra cá. Aquele chute danado, que só tem no forró. Foi lá que conheci e me apaixonei. Parece até que foi ontem, a gente naquele ralabucho, no forró de seu Zé Lagoa, onde tudo se sucedeu. Seu Zeca, cara de bandeiro, meu sogro, me pegou dando uns amassos danados nas cortinas. Vixe! Aí o negócio esquentou, ia sair correndo, mas o cabra me pegou e agora estou eu aqui, com modo de eu reparar o mal que fiz, ou em casa com Bechite, aqui nesse arraiar. E vocês estão tudo convidados para as depois do casório, com fala, puxa, agora tu vai ter que casar. Quem mandou tu tocar na safona daquele safado? Oxi, pai, tava só puxando o fole dele pra ver se saiu o forró dos bons. Mas você e o safado do Irineu vão ter que dizer sim diante do pai, porque não criei filha minha pra estar puxando fora de ninguém. Dizer sim? Sim, já chamei o pai Cordério e entendeu o safado do Irineu, do casório. Veja aí, onde ele está na porta da igreja, te esperando para casar. Vixe Maria, meu noivo tá tão lindo. então minha rainha do forró, tá uma belezura. Vamos deixar agora e realiza esse casamento, senhor. Se apaixone, minha gente. Saiu da câmera, Paula. Bem, como é de acordo, E a contada pra Cornélio, essa sirigata do forró, pensa agora, se peneirava pra um pra outro, agora quer casar com meu menino, é que sou meu filho e meu, tão famoso. Famoso, é? Sei, olha a cara desse tamborete de forró. Minha nega foi quem caiu nas garras desse gavião. Se fez de bonzinho, mas foi pegar a filha dos outros. vamos deixar de zoeira, que já decidi. Se Irineu ralou bucho com a minha filha mexer, vamos se casar e agora. Bora, pai, pode mandar brasa. Já que está tudo resolvido e estamos todos presentes, vamos ao casório. Estamos aqui reunidos para unir em matrimônio Irineu Flor e Bechite Cordeiro de Jesus. Se o Irineu Flor é de livre e espontânea vontade, peraí, seu pai. De livre e espontânea vontade, não. De livre e espontânea pressão. Ou seja, meu filho, aceita casar-se com Bechite? Já tem que ser assim? Isso é um sim? Sim, Pergunta a senhora Bechite Cordeiro de Jesus. Aceita Irineu como esposo? oxente, padre, sim, aceito de todo o coração, até porque estava de olho no fole de Irineu. É isso, minha filha. Eu tô falando, padre, ele toca um forró arretado, aceito sim. Antes de mais confusão, estão casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Abaixa um pouquinho, gente. Tá precisando de espaço. Esse pra rua, eu sinto saudades. Na selvagem eu sou caçador. Rainha, minha rainha, até cheio matador.
Isso tudo eu quero ver quando eu voltar pro sertão. Fiz os meus sonhos pra ter meu pedacinho de chão. Pega um pouco minha vida, meu gatinho de razão.